Gurizada, ó, segundou nas manutenções aí, ó, chama, estamos aqui no dela aqui, né, Scan Center. Eu nunca tinha feito serviço aqui, meu patrão que faz aqui, né, com o outro caminhãozinho que ele tem, com a carretinha 2 eixos. Aí viemos aqui pra dar uma olhada naquele vazamento. Na verdade o vazamento de óleo lá embaixo, eu achei que tava vazando lá embaixo, mas tá vindo dali de cima ali, ó, do outro lado lá. Aqui deu uma melejadinha também, ó, mas é tudo da serpentina. A serpentina, na verdade, deixa eu mostrar pra vocês bem ali, ó. A serpentina tinha... Qual daquela peça tudo quebrada aí? Aquela peça que eu troquei na estrada, ó. Eu remendei com super bond aí, tudo colado. Isso aqui é tudo super bond, ó. Isso aqui é tudo super bond de sal. Mas ainda tava quebrado um pedacinho aqui, ó. Olha a novinha, a nova bala aí, ó. Top da balada, ó. A serpentina tinha quebrado os anelzinhos que vai ali dentro ali, ó. Daí tava merejando o óleo saía lá embaixo e eu achando que tava vazando lá embaixo, mas tudo da serpentina. Aí vai dar uma geralzinha, botou borrachinha novinha, ó. Alguém foi lá, mano. Botou a borracha zerinha certinho. Só o ouro, ainda boa. É isso aí, manutenções.com. Deixar o carro zero, se Deus quiser. Arrumar o que tiver que arrumar. Pra nós sair pra viajar, né? Estamos carregadinhos já, graças a Deus. Ainda tem um Arla pra mexer, rapaziada. Só que o Arla tem na garantia, foi feito outra oficina. Eu tenho que ir lá, entendeu? E é lá na Isara. Eu vou finalizar aqui pra depois ir lá pra mexer nesse Arla. Mas eu vou até desengatar pra ir lá ver, né? Pertinho, né? Dá uma quilometragem daqui lá. E daí pra ir de carreta, tudo carregado é ruim, né? Mas vai dar certo. Estamos nas correrias, temos que mexer com o pneu depois. Tem que mexer com o pneu ainda. Desse lado de cá não vou fazer nada. Tá tudo certinho, graças a Deus. Novo. Aqui é novo, aqui também é novo. Aí aqui é recapado, mas tá aguentando. Não tem muito o que fazer, não. A borracharia que nós mexemos aqui, né? Isso é a borracharia recapadora. Aqui é um pátio bem grande aqui. Mexe com lona lá, ali é outra coisa, ali é escapamento ali embaixo, ali é ar-condicionado. Aí do lado de cá eu vou mexer, ó. Aqui eu vou deixar quieto, né? Tá novo ainda. Esse aqui tá um bom, mas eu acho que eu vou botar 2 aqui, vou pegar esses 2 e jogar pra cá. Porque esse aqui não vale nada, ó. Aqui, ó. Tá bonitão, né? Mas olha aqui, olha aqui. Meu Deus do céu, tá dando arame ali. Eu tava acabando a viagem, eu deixei. Pegar esses 2 lá, jogar pra cá, botar 2 aqui, ó. Aí aquele de dentro lá tá bonzinho, ó. Esse aqui não tá no arame nada. Ele é recapado, mas eu vou deixar ele de step. Esse step eu vou jogar fora. Tá todo no arame também. Esse aqui eu vou jogar fora, esse aqui. Aqui no quarto eixo, não sei se eu mexo, cara, mas tá até bonzinho ainda, ó. Tá até bonzinho. Vamos ver. Acho que aqui eu não vou mexer, não. Mas é isso aí. Vou me encostar depois lá, mexer com o pneu. Vou finalizar aqui e ver se vai lá no Arla. Vou ver se amanhã, se até amanhã eu consigo fazer tudo, né? Pra quarta-feira acelerar, né? Vai dar boa, se Deus quiser. E aqui tem aquele vazamento da direção ainda, ó. Mas é estranho esse vazamento. Tava vazando demais, completei e não vazou mais depois. Não sei se vai dar tempo de mexer com isso não. Não vazou mais. Só tá lá brecado de óleo lá, mas não vazou mais não. Vai dar boa, se Deus quiser. Uma novidade, meu patrão comprou a lona laranja já, graças a Deus. Tá até comigo já a loninha laranja pra botar. Esse aí tá bem velho, rapaziada. Nossa. Só que o que acontece? A lona laranja, eu acho que eu vou colocar só depois que eu for num cara que mexe com lona pra me trocar ideia. Pra me botar as bandeirinhas fora em cima das tampas. Pra tipo afastar a lona pra cá, pra não ficar pegando lá nos fueiros, ó. Fica marcando os fueiros tudo. Fica marcando os fueiros e marca aqui tudo, ó. Marca tudinho aqui, ó. Em todos os cantinhos marca, ó. Eu vou tentar trocar ideia com quem mexe com lona, ver se eu boto as madeirinhas fora em cima, na lateral ali, assim, ó. Nas laterais, tudinho. Tudo pra afastar a lona da tampa, entendeu? Pra não ficar se marcando e ficar quadradinha, né? No padrãozinho que nós gostamos, bem esticada, quadradinho. E na estrada, depois eu dou um jeito. Deixa pra mim. Vocês vão ver que o negócio vai ficar desumano. Igual a caixa de sapato, assim, a lona quadradinha, esticadinha.
Devagarzinho o carro vai ficar doido. Vocês aguardam nós. E eu gosto, o patrão gosta. Vai ficar top esse caminhão. Vocês vão ver até. Vai devagarzinho, né? Nada com pressa. É muita coisa pra fazer, né? Então tem que ter paciência. Paciência, calma. E saber que tudo é no tempo de Deus, né? Nada de agonia, loucuragem. Lembra, queria botar 2 caixas, botei, ó. Deixei alinhadinho certinho, o mais perto possível aqui, ó. No jeito que eu gosto. Eu vou botar a regrinha embaixo aqui, acabamentozinho certinho aqui. Botar um carote aqui d'água. Trocar essas lanterninhas, tudo em botar nas novinhas, lentezinha laranjadinha certinha. Tá tudo desbotado, quebrado, aí. Moça quebrada, outra desbotada. Calma que esse carrão vai ficar muito doido ainda, vocês vão ver. Aguenta. Devagarzinho vai ficar doido. A caixão de bateria aí, ó. Das baterias reserva. Pra quem não tinha visto ainda aí. Ficou certinho, rapaziada. O tamanho perfeito, olha lá. Tirando tinta das coisas ali, ó. Mas não encosta nem nada. Certinho. Ela é aberta pra cá por causa pra sair um pouco do calor, né, rapaziada? Meu, e aqui ela é fechada. Tem a madeira pra proteger um pouco do calor do motor. Mas ficou top, né, aí? Se quiser tirar, só tira esses 2 parafusos aqui, ó. Esse e aquele lá, ó. Ela sai pra cima. Entendeu, gurizada? Top, né? Top. Chama cá os guri. Rapaziada, estamos aqui fazendo o bem bolado dos pneus. Fazer um step novo agora. Um step novo e jogar 2 pro lixo. Ó. Isso aqui é lixo. Isso aqui é lixo. E esse bicho que durou pra caralho, moço. Esse aqui eu precisei dele. Rodou pra caramba há muito tempo. Agora vai pro mato. Acabou o tempo de vida. Dá dó de jogar fora, né? Mas às vezes servia pra algum socorro, né? Mas tá bom, estamos botando os novinhos ali e tal. Agora vai ficar, pelo menos o eixo do meio e o último eixo agora é tudo novo. Vai ficar pneu recapado só no 4º eixo e no primeiro. Mas aqui pra trás tá ficando tudo novinho agora. Aproveitar pra dar uma olhada aqui, né? Ó, original faquinha ainda. Faquine, mola original ainda. Aproveitar pra dar uma olhadinha, né? Se tá tudo certo. É pouquinha mola demais, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 molas. Você tá doido? Só 10 molas. Meu sonho é botar umas 40, né? 35, 40. Tá no padrão dos guri, né? Fazer um para-chocão aqui daqueles baguales. Igual da Guerra ou da Randon. Já pensou? Mas devagarzinho vai ficar no jeito. Daqui a pouco tá no nosso padrão. Chama aqui os guri. Rapaziada, como eu vou pra outra cidade, pra mexer com o meu ar ali e escutar esse barulhinho que esse caminhão tá fazendo, ele tá fazendo um tec, sabe? A gente não sabe exatamente onde é ainda. Daí vamos desengatar aqui no pátio do Mola Cidade Azul. Ali é onde eu mexi hoje cedo. Ali eu mexi hoje cedo naquele cano lá da serpentina e tal. Lá é a borracharia lá. Aí mexi nos pneus, acabou tudo. Aí vamos desengatar aqui agora aqui. Desengatar pra mim ir pra içar lá pra mexer nas outras coisas. Tá bom, viado? Só baixar as bolsas. Não, mas baixa um pouco pra peso ali. Ah, sim. Vamos desengatar aqui, botando o pé certinho, como eu tô carregado, né? Botei um pouquinho de ar no 4º eixo pra dar mais pressão lá pra aliviar o peso aqui. Aí vamos botar a madeira lá, né? Vou calçar aqui também depois. E é isso aí, bora meter marcha aqui. Boa vontade do caminhão com bolsa é essa, né? Levanta as bolsas tudo, baixa os pés. Agora vai baixando as bolsas. Abaixa bem, pega o controlinho, puxa o controlinho pra fora ali. Hã? Você botou no M1? Mas como peso, acho que não vai coisar. Ó, testando, rapaziada, ó. Esse barulhinho que eu quero saber o que é, ó. Tomara que não seja coisa séria, né? Não, tem que apertar aqui, ó. Agora aperta pra baixar. Não tá baixando?
Faz um vídeo pro mecânico lá que você conhece depois, deixa ele na marcha lenta e vai de lá. Escuta certinho, certinho. Não dá baixar. É pro sensor, né? Então vai baixando, baixa. Já descolou mesmo, ó. Madeirona ré chegou a trincar ali, ó. Nossa, pouco peso nela, né? Você é louco. Meus amigos! Rapaziada, desengatei o caminhão naquela hora lá. E botei pra correr. Pra chegar aqui na estrada, aqui na oficina onde o caminhão foi feito. Onde o caminhão foi mexido antes de vender pro meu patrão. Esse caminhão foi dado na revenda, a revenda faz serviço nessa oficina aqui. E o caminhão tem garantia e tal, Paraná, Chururu e tal. E lembra o Bel do Arla que deu, entendeu, né? Eu trouxe aqui pra dar uma olhada, porque tá na garantia, né? E tem um barulhinho que esse caminhão tá fazendo, um tec-teczinho a mais, que na minha cabeça podia ser válvula. Mas enfim, eu não sou mecânico, nós vamos saber amanhã o que é o problema. Já tô querendo falar muita coisa aqui que eu não sei, né? Mas o caminhão tá trabalhando normal, tá andando normal e tal, mas é tudo, tem que desmontar pra ver, né? E como eu fui mexendo no pneu, fui lá naquela oficina que meu patrão faz serviço lá em Tubarão, botar aquela peça em cima do compressor, ligar que tinha quebrado e tal, e coisa lá, né? Eu perdi o tempo e cheguei aqui bem tarde, né? Na verdade, aqui já tava conversado pra mexer na terça, então eu já tava vindo pra cá hoje também, mais cedo. Aí vim pra cá agora e pedi pro rapaz ali, o mecânico, pra ele dar uma escutadinha no barulhinho que eu tô inquieto na minha cabeça, sabe? Ele escutou ali o barulhinho e tal. Ele disse que pode ser válvula e disse que pode ser compressor. Vamos dizer que tem um negócio do compressor ali que quebra e tal, enfim. Só amanhã vai desmontar tudo, passar o diagnóstico todo pra gente ter certeza do que pode ser, sabe? Então, eu vou dormir por aqui hoje. Que soneira é essa? Oh, meu Deus. Ontem praiou, né? Fumacinha teve pra praia, curtiu a prainha de boa com a família. Meu amigo Mosquito também foi na praia com nós ontem e tal. Foi bem top mesmo, curtimos bastante o domingão ontem. E é isso aí, meu nome, não tem o que fazer. Vamos aguardar pra amanhã aqui pra ver o que vai dar e ver se amanhã nós finaliza tudo tempo essa vez no caminhão pra nós engatar a carreta e botar pra correr. Que nosso cliente tá longe, viu? 2 entreguinhas na Bahia bacana. Beleza, gurizada? Não tem o que fazer. Estamos aqui na oficina cheio de caminhão aqui, nossa aí. Eu tô até encostado nos outros caminhões aqui. Aqui na oficina, o nome aqui é Solução Truque Diesel, acho que é isso. Aqui na Içara, na beira da 101, na beira da rodovia 101. Aí aqui tem chuveiro, tem tudo ali. Até a janta eu acho que eles dão. O rapaz falou pra mim ele pedir 7 horas da noite. Aí agora já é 6h30. Daqui a pouco eu vou ali ver essa janta ali. Caçar um banho e cama depois, papai. Cama. Beleza, gurizada? Eu vou mostrar pra vocês tudo amanhã o que vai se resultar aqui no nosso caminhão. Beleza? Um abraço, tamo junto e aos guritos de mão. É, meus amigos, o carrão tá aí, a gabina levantada. Na verdade, hoje já é 3 e pouco da tarde. Eu pernoitei aqui na oficina, né, no pátiozinho ali, né? Cheio de caminhão ali. Aí cedo eu encostei aqui. O rapaz mexeu no Arla nosso que estava isolado desde aquele dia. Aí a 12 teve que trocar a dosadora ali, a dosadora que estava ali. Como eu desconectei o chicote para não funcionar o Arla, eu não sabia, mas tudo é aprendizado. Tudo nessa vida é aprendizado. Quando você desliga o Arla ali, a dosadora lá esquenta muito, sabe? Que daí o sistema do Arla não está funcionando certinho. E a dosadora vai esquentando ali, esquenta, vai até estragar ela, sabe? Ela deu problema, tava na garantia, mas como eu não tirei ela fora, ela esquentou ali e o BO foi mais sério, teve que trocar ela. Mas tudo certo. Daí já foi botada uma dosadora nova, já, o sistema do ar tá todo funcionando de novo. Teve que trocar uma mangueira aqui, ó. Trocou essa mangueira aqui, ó. Tem uma mangueirinha nova ali, ó, uma mangadinha ali, ó. Botou essa mangueira nova ali, ela é do ar, né? Vai estar lá no ar lá. Mas enfim, já tá funcionando o sistema do ar lá.
Graças a Deus, tudo funcionando certinho. Só que aqui o problema foi maior. Aqui o BOzinho foi maior, rapaziada. Esse caminhão tá fazendo um barulhinho. Pra mim era até válvula batendo. Até o rapaz achou que era válvula também, mas não batendo, né? Achou que era problema na válvula. Só que realmente é cabeçote. Tem que ver qual cabeçote desse aí que tá com problema. E daí como o caminhão tá na garantia, os rapazes da revenda vai cobrir a garantia desse cabeçote. Só a dosadora do ar que meu patrão vai ter que arcar com prejuízo. Por quê? Porque eu acabei de falar. Porque trabalhou isolado, né? Aí tipo, tinha que ter isolado, mas tinha que ter tirado a dosadora fora. E como eu não tirei, ela esquentou ali e deu BO sério. Mas tudo é aprendizado, tanto pra mim quanto pro meu patrão. A gente não sabia disso. E tivemos outra surpresa. Ele tirou aqui, ó, rapaziada. Quando ele foi tirar aqui essa mangueira aqui, a turbina tá com BOzinho também. Daí o rapaz da revenda também vai assumir a responsabilidade disso aqui, da turbina e do cabeçote aí. Tá na garantia e tal ainda, sabe? E é isso aí. Só que o negócio do cabeçote vai ter que ver qual que é, vai ter que planear com certeza, enfim. Vai uns 2 dias de sair de serviço. E hoje é quarta-feira. Não, hoje é terça. Vai uns 2 a 3 dias. Bem provável que vai ficar pronto só sexta-feira. Eu vou logo ir embora. Sexta-feira nós voltamos pra pegar o carro não. Bom não é, né, fazer o quê? Faz parte do show. Vou falar com o rapaz do arroz lá, o Thiago. Dizer pelo problema. O que acontece, né? Faz parte. E vou pra casa. Não tem o que fazer. Leozinho na turbina e o cabeçote. A turbina acho que vai ter que trocar, o rapaz falou ali pra mim. Bem provável vai ter que trocar ela. Vai ter que desmontar ali totalmente pra ter certeza. Mas pelo sintoma que ele já viu de cara aqui, acho que a turbina vai ter que trocar. Aí o rapaz da revenda onde meu patrão comprou o caminhão já disse que a turbina, o cabeçote, ele vai assumir tudo. E meu patrão mesmo vai ter que acertar só o serviço da dosadora aqui do ar, né, que fica aqui embaixo aqui. Mas fazer o que? Faz parte. Se o dia que eu isolei essa dosadora ali, eu tivesse desprofusado ela e tirado ela fora, eles iam dar outra na garantia. Mas aí ela esquentou ali, isolada, derreteu ela tudo. Faz parte do show. Bora aguardar e sexta-feira o carrão vai estar zero, se Deus quiser. Bora pra casa. Rapaziada, chegando aqui no Tubarão, já temos de Paraty. Dona Encrenca vai cá me buscar aqui. Quebradeira de prato. Nem quebra prato, né, mano? Rapaziada, passar em Tubarão aqui que eu vou entrar aqui na oficina onde eu deixei minha carreta desengatada. Ai. Ui. Essa baratinha tá com B.O. no cabo do ônibus de acelerador. Então ele fica acelerado sozinha. Na verdade o cabo, não sei se essa baratinha é cabo, o acelerador dela, acho que não é não. Essa baratinha é diferente. Vou entrar aqui no Cidade Azul pra ver como é que tá a minha careta ali. Ver se tá tudo certo. Tem que estar, né? Não é bom nem pensar nessas coisas ruins assim, né? De ruim já basta a surpresa que nós teve hoje já. Ai. Mas faz parte, o patrão foi lá me buscar lá, conversou com o mecânico lá já. Acontece, faz parte. Tem no cabeçote lá e... Nossa, a paratinha é doida de marcar. Ó, não quer desacelerar agora não, essa lazarenta. Graças a Deus tá quieta, né? Ô, paradinha, ó. Não vai baixar. Mas não. Não vai. Tá acelerado ainda.
Tá tudo em pezinho, tá bom, graças a Deus. Só o olho. Bora pra casa. Tem chão pra andar. Hã? Ó, tá a luz do óleo acendeu na Paraty. Essa Paraty tem que abrir esse motor também pra ver. Que poeira? Ah, lavou ele ontem. Foi pra lavação ontem. Ah, Olha aí, tá todo limpinho por dentro. Fora também tava. Se eu não pegasse chuva agora no meio do caminho. bora pra casa. Indo embora bem de boa pra casa, né? Passei a laguna ali já. Ó quem que eu topei aí, ó. Ó com quem que eu topei aí, ó. Tem um tempão que nós não se acha, hein? Vai, filho, entra. Deu a seta, entra. Vai. Maricão da Plasticouro. Vou pra esquerdinha, os carros que tá aqui atrás quer passar e tá incomodando. E vai chover, hein? Você tá doido? Vai chover no litoral catarinense. Esse caminhão é lindo, né? Olha aí, rapaziada, olha isso. Maricão lá na Plasticouro, Goiânia, Goiás. Coisa mais linda. Esse caminhão é lindo demais. Essa imagem de Jesus Cristo aí atrás, aí não tem pra bater não. Que coisa mais linda. Você tá doido. O cara que tá atrás aqui não infartar. Tá segurando o trânsito aqui na esquerda, o povo daqui a pouco manda me matar. Nossa, doeu, amor? Oi? Doeu, amor? Só não tá no grau, né? Mas ele de certeza que ele vai bater no rosto ali, ele ia lavar as rodas. Mas acho que ele não vai lavar mais não, porque a chuva. A chuva? Já vai chover já. Nossa, que é bonito pra caralho, sério. Os dois, né? O brancão com o João também trabalha, é a coisa mais linda. Plasticouro, lá do nosso lindo e belo Goiás. Ele vai entrar no posto, eu vou entrar lá apertar a mão dele lá. Tem tempo nós não se vê. A vida é feita de momentos, né? Aproveita esses momentos que, infelizmente, ninguém sabe o dia de amanhã, né? Não pode deixar pra depois o que você pode fazer agora. E o danadinho tá andando bem, que eu tô de 100 por hora e ó, 110 por hora. Ele vai só subindo lá na frente lá, ó. Você tá doido? Pressão é essa, cara? Olha, tu é doido, né? Vai chover. Vai cair água daqui a pouco. Uma chorada já. O céuzão tá ficando preto lá, olha lá. Tu é louco, né? Cair água daqui a pouco, rapaziada. Eu vou estar em casa bem de boa dormindo. I am who I'm meant